Just the guitar, okay, cool. Oi, amigas! Mamãe tá olhando pra minha cara, tipo assim, ela tem problema. Eu queria agradecer vocês pelos 100 inscritos, na verdade tem 108. É porque eu fui ver hoje, gente. Eu queria muito agradecer vocês, porque se não fosse por vocês, eu não teria esse tanto de gente no meu canal. Muita gente, eu tô feliz, tô do coração. Então eu queria agradecer vocês, um grande beijos e continuem assim. Se inscrevam no canal, dá like, faz tudo que vocês quiserem na vida. Beijo.